Estamos de volta e agora eu recebo aqui ao vivo no estúdio o diretor da AMP, Paulo Fernando, que é a Associação, né, de Micro e Pequenas Empresas daqui de Tubarão, para a gente conversar um pouquinho sobre essa questão do financiamento que a gente estava assistindo no bloco anterior. Boa noite, Paulo. Obrigada por estar aqui com a gente. Boa noite a todos que nos acompanham. Paulo, então vamos conversar primeiro sobre o seu caso, né? Você também teve uma empresa que foi, acho que praticamente destruída aqui em Tubarão. Como é que está sendo esse processo? É muito burocrático ainda conseguir fazer com que uma empresa se levante hoje? A gente também foi acometido então pela catástrofe climática, né? E ficou evidenciado próximo de 100% daquilo que foi construído ao longo dos 14 anos, em poucos minutos de vento, realmente danificou toda a estrutura, veio abaixo. E imediatamente, em razão das 16 famílias que a gente leva sustento, né, que são os nossos colaboradores que trabalham conosco há bastante tempo, e também os 5 mil clientes, por volta de 5 mil clientes que a empresa atende por ano, já motivou a ideia da reconstrução. Porque se você parar para olhar aos escombros, talvez você pense em liquidar a empresa e não voltar, porque realmente é uma caminhada longa que necessita muita habilidade de gestão e busca por informações. Então, fomos convidados a participar da primeira reunião de trabalho, que foi na quinta-feira. A gente vem acompanhando a vinda do ministro da Integração, o próprio governador Raimundo Colombo, e a pergunta é: de efetividade, o que de fato acontece? Uma coisa é anunciar na televisão recursos, quanto custa, quanto tempo leva para isso ser praticado, porque daqui a poucos dias já tem a primeira folha de pagamento que tem que ser realizada e todas as outras obrigações que toda empresa tem, seja ela micro, pequena, média ou grande, né? As obrigações, elas são diárias, né? Então, precisamos direcionar as forças na busca dessa reconstrução. O nosso caso da Cialto, ela tem uma gravidade maior, que tem um licenciamento do Denatran, tem utilidade pública. As pessoas que usam GNV como combustível, por exemplo, ao fazer o licenciamento do veículo, precisam fazer a inspeção. Então, precisa ser rápido, precisa dar uma resposta rápida, porque a sociedade como um todo sente esse impacto. E isso fez com que você procurasse o bombeiro, porque todo esses trâmites agora de documentação, tudo vai ter que ser feito de novo. E não só com você, a gente citou o seu caso primeiro, mas agora eu gostaria que você falasse coletivo isso com todas as empresas, né? Isso, eu vou falar no âmbito da AMPS, é mais de uma centena de empresas associadas. A gente, depois da primeira reunião de trabalho, foi feito um alerta acerca da importância de fazer o registro. O Brasil sofre muito na questão de estatística. As pessoas não se comovem, as pessoas de forma geral, em razão desse fantasma que é a burocracia, não procuram uma defesa civil ou bombeiro para fazer o registro. Seja uma telha que, né, saiu do lugar, que molhou um equipamento, ou uma empresa que foi toda abaixo. Tem mais de 100 empresas na mesma situação que a Cialto, né? No entorno do bairro Revoredo, Maitá de Cima, São Martinho, o rastro por onde passou a força do vento é notório, né? As imagens aéreas, elas mostram isso. Um dos atores para a reconstrução da cidade é de fato o bombeiro. Barcelos foi acionado, daí na sexta-feira, no outro evento que teve na Câmara de Vereadores. Novamente, eu fui convidado a representar a AMP, e a gente sempre busca fazer uma fala coerente, uma fala firme, porque precisamos de informações concretas. Quando você fala que vai ter apoio, lembra-se sempre, um gestor já pensa numa matriz de 5W2H: quem, quando, como, quanto custa, qual que é o prazo. Né? E nós fomos em busca disso. Quando o presidente do Badesc veio a Tubarão na quinta-feira e percebeu-se que não tinha essa informação, é que não existe um recurso subsidiado dentro do estado de Santa Catarina. O que se tem é algo comercial, onde você tem que apresentar garantias. Existe uma taxa que nem sempre é tão atrativa. Numa urgência, né, o Badesc Fácil é uma linha que é para resolver em poucos dias, no entanto, tem um preço, né? O preço do dinheiro ao longo do tempo. Aquilo que é realmente atrativo, ele demanda uma burocracia muito maior, é operado em níveis, né, aqui dentro da cidade hoje, através da força-tarefa, nas pessoas da Salete e do João. Vale ressaltar o empenho deles, né, a sensibilização das pessoas. No entanto, os processos, eles são extremamente travados. Quando se trata de instituição financeira e aquilo que a gente vê na mídia nacional acerca dos escândalos, né, daquilo tudo que foi manipulado via BNDES e outras instituições, hoje quem opera, inclusive, né, procura fazer da melhor forma, porque vai ser cobrado em algum momento caso faça alguma coisa fora desse procedimento.
Então, existem várias linhas e o empresário tem que procurar ir lá conversar, entender. O técnico vai falar: ó, o caminho melhor a ser traçado nesse momento, né, vai ser lá e vai identificar a linha de crédito que é possível também de se fazer. Isso, Paulo, eu ia te perguntar, para a gente encerrar, a gente tem mais um minuto. Você pesquisou algumas linhas, vocês já optaram por que vocês vão fazer e quais são talvez essas outras opções para os empresários? Eu vou falar o 8 e o 80 em razão do tempo. O mais fácil, que varia de R$15 mil e que vai até 250, até 100 não precisa de garantia, mas acima disso já tem que ter uma garantia real. Então, a empresa que já vem sofrendo os efeitos da economia ao longo dos últimos 24 meses, se tiver alguma pendência, ela não consegue ter acesso, né, a essa linha de crédito. Depois, se você tem um imóvel que tem algum tipo de alienação, também já vai ter uma certa dificuldade. E aí, o que é o mais interessante? Realmente aquele que vem do BNDES, porque o governo federal tem de fato uma linha para socorro dos municípios, tal qual aconteceu em Mariana, uhum, que ficou amplamente conhecido. Tubarão, após aprovada a situação de calamidade pública no âmbito federal, entra nessa lista e passa então a operar um fundo de recuperação do município. Só que isso tem uma caminhada, no caso da Cialto não serve, porque nós temos que ser efetivos, rápidos, tem que dar... Quem puder esperar, então é melhor essa outra linha. Perfeitamente. A gente vai fazer uma pequena parte, que é o capital de giro, nessa modalidade, pensando daqui 4 meses. Mas para a reconstrução do galpão, para a compra de equipamento, já são outras linhas. A gente vai trabalhar, então, com 3 frentes de linhas de crédito para que a gente possa executar. E a meta audaciosa, aquilo que foi colocado, imagina-se que toda empresa que está nessa condição de não operar, de ter funcionários e que precisa disso rapidamente, bater recorde, tem que ser muito eficiente nesse processo de recuperação, algo em torno de 60 dias. Né? Essa é a nossa meta para poder voltar a atender os clientes antes de virar, antes de terminar 2016. Perfeito. Paulo, nosso tempo é curto, a gente teria muito mais assunto para conversar, mas eu agradeço por ter vindo aqui no Câmara Aberta conversar com a gente. Eu só vou frisar a questão da importância de procurar a City. A informação não se paga nada, tá? Então, ir lá, realmente procurar saber, é também exercer cidadania, esse fato de ir lá e buscar entender. E fazer um alerta para os empresários que procurem profissionalizar as suas gestões. A gente está dentro de uma instituição de ensino, a Unisul, a maior da nossa região, e tem tantas outras, né, que você vai lá buscar ferramentas para tentar antecipar fatos tal qual esse aconteceu. Perfeito. Obrigada, Paulo. Obrigado.